No tag de volta, galera. Vamos para mais um vídeo. E mano, antes de começar o vídeo também, quero lembrar a vocês que o vídeo é patrocinado pela One Futebol, melhor aplicativo de futebol. Nele eu consigo ver notícias de futebol, acompanhar jogos ao vivo em tempo real, ver o que, que tá acontecendo quando tem falta, quando tem gol, quando termina e começa uma partida de qualquer clube do mundo. O aplicativo é mais completo no ramo de futebol. Então baixa aí, o link vai estar tá na descrição, tanto para iOS, né, o iPhone ou também o Android, beleza? Mano, então vamos falar aí sobre alguns assuntos neste vídeo. Que são eles? Contratações, Diego, ba Diego não, né? Diogo Barbosa ou Cortez, Diego Souza ou Luiz Fernando, e também eu acho que era isso. Ah, não, também tinha falar sobre os goleiros, nossos goleiros do Grêmio, né? Uh, então, galera, vamos para este vídeo que temos bastante coisa para falar. Aí, antes também, eu quero deixar, deixar um salve especial pro Thiago Henrique, lá do Instagram, mano, que trocou uma ideia comigo. Salve, salve aí, mano, beleza? Mano, então vamos pro vídeo. Vamos falar sobre coisas importantes. Primeiro de tudo, cara, Diogo Barbosa já deixou mais do que evidente que o Grêmio precisava de um lateral como ele no time. Um lateral que vai pra frente, que auxilia o atacante. O Diogo Barbosa, com, sei lá, mano. Duas, três partidas como titular. Duas, eu acho. Três, não sei. Acho que é isso. Mano, já igualou aí o Cortes que jogou praticamente a temporada toda de 2020 aí, né? O que teve de, de jogos. E igualou o número de assistência. Uma. Diogo Barbosa ontem com pouquíssimos minutos, te, segundos de jogo. Fez uma, um, um cruzamento magnífico. Luiz Fernando mais uma vez fazendo gol. E de cabeça. Luiz Fernando que já mostrou também, mano, que... Entra sempre com muita vontade, muita garra, é um jogador rápido, um jogador que, que é metedor de gol, que tem muito a mostrar ainda pro futebol e ele, cara, ele quer, ele quer isso. Então eu acredito que o Grêmio deveria in investir aí no Luiz Fernando como titular e também no Diogo Barbosa. São duas peças aí que no Grêmio hoje tão, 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 estamos necessitados, por mais que o Luiz Fernando jogue de ponta, né? Ele também tem o perfil de centroavante. Diego Souza, cara, beleza, obrigado pelo Galxão, ter jogado bem no Galxão tudo mais, por ser esforçado e tal. Mas, cara, chega, né? Chega que. Não tá dando, velho. Não tá dando. Ele tá. Cara, é... olha quantos jogos aí a gente dever... te poderia ter vencido. A gente te poderia ter vencido se tivesse um cara como o Luiz Fernando no time titular. Luiz Fernando entra e faz gol, cara. É... Quem tá mais fazendo gol aí é Luiz Fernando e PP. Isso que o Luiz Fernando só joga aí entrando em segundo tempo, ou às vezes quando tá com o um time misto. Então, o Luiz Fernando é um jogador muito importante aí pro time do Grêmio. Eu não sei se é só eu, cara, que acho isso, mas eu acho que não temos mais dúvidas. Eu acho que até o Grêmio, então, contratar um centroavante de fato, tem que investir no Luiz Fernando como centroavante. Dá um banquinho ali pro, pro Diego Souza, de repente bota o Diego Souza no segundo tempo, de repente, descansado do Diego Souza joga melhor. Pode ser. Bota ele lá nos 30 do segundo tempo ele possa tentar fazer algum gol de cabeça com cruzamentos de, claro, Diogo Barbosa. Cortes, mano, aquece o banquinho. Obrigado, Cortes, aí pelos títulos. Obrigado, Cortes, aí por ser um cara muito gente boa, muito querida. Mas no futebol hoje não dá. Não dá, é erro em cima de erro. E Diogo Barbosa já mostrou que é muito mais competente. Beleza? Sobre goleiros, galera. A gente precisa, de, a gente precisa contratar goleiro. Isso é fato. Vanderlei é o menor dos nossos problemas no gol. Mas não quer dizer que ele não tenha problemas. Bola aérea é um desastre. Olha o que a gente teve ontem, cara. Olha o que a gente teve ontem. Inclusive sobre os goleiros, Thiago Matheus Buckler pediu pra eu falar sobre os goleiros. Então tô falando aqui sobre os goleiros. O goleiro do Grêmio. Cara, a gente tá, eu sei que a gente, tá, a gente era muito acostumado com o Marcelo Groi. é um nível muito acima, tá ligado? Muito acima. Então a gente vai demorar para achar um goleiro a nível de Marcelo Groi. Porém, o Vanderlei tá deixando a desejar, Paulo Vitor nem se fala, e não dá para colocar um guri da base, como o Breno, no, no time, que acredito que não, não vai conseguir se firmar ainda. Mas o Grêmio precisa de um, de um goleiro experiente, um goleiro bom, um goleiro, sabe, consistente. Ou, ou então, cara, fazer uma preparação monstruosa ali no Vanderlei. Cara, a bola aérea do Grêmio tá tenebrosa. Vamos acordar pra isso. Vamos acordar para isso. Tá certo que no um contra um ali o Vanderlei tá saindo bem, mas, cara, não dá pra deixar assim, ah, no escanteio, no escanteio dá ruim. Cara, se tiver três escanteios num jogo, a probabilidade de um gol sair ali, velho, um ou dois, de repente, é muito grande. Porque, cara, cara passou da zaga. Foi, foi, passou da zaga e... E só tem Vanderlei ali, mano. Eu fico apavorado. O Vanderlei não sabe sair na bola. Ou ele se, a, se adianta muito. Ou não, o cara não sabe sair. Não sabe. Bola aérea na área do Grêmio é um perigo demais e a gente tem que trabalhar nisso. E nem se fala em Paulo Vitor, né? Paulo Vitor, mano do céu, cara. Eu, eu, esse cara tem que sair do Grêmio. Sério. Ele pode. Mano, ele pode ser o melhor goleiro no treino. Mas em jogo, cara, ele, ele é amarela, velho. Ele é amarela. É impressionante, é impressionante. Mas galera, vamos ver o que vai acontecer aí. O goleiro do Grêmio é de fato uma. uma os goleiros. Os goleiros do Grêmio, né? Na verdade, é de fato um dos nossos maiores aí, ponto fraco. Então, isso aí a gente vai ter que ver. E, manos, temos que falar de contratações também, obviamente, né? E eu vou mandar um salve especial aí pro cara que me mandou esse print tá que foi o Jonathan Rossati Jonathan Rossati, salve salve mano me mandou um print que é o seguinte eu não sei eu não lembro quem foi que mandou pro Romildo tá alguém mandou pro Romildo uma lista que tinham feito de possíveis contratações aí pro Grêmio tentar né claro tem muitos ali que são cara contratações um pouco surreais entendeu tem vários ali inclusive que são um pouco surreais do Grêmio contratar mas temos algumas contratações ali que poderiam ser possíveis e já está na mão de Romildo Bolzan. Ele visualizou a mensagem cara, com certeza ele deve ter dado uma lida, ele leu né deu, deu visualização, ele deve ter lido. Então ele provavelmente ali vai de repente pescar algum, algum dos nomes. e eu vou mostrar aqui para vocês essa lista. Então primeiramente, quero mostrar aí o print né, que me enviaram, Presidente Romildo Bozan já mostra ali, ó, que tá visualizado. E ali tem uma lista, claro, tem o ler mais ali, porque tem mais jogadores ainda. Vou ver se eu consigo aqui o, a mensagem completa com todos os jogadores. Agora sim, tá aqui a lista então, galera. Dos jogadores aí que o Grêmio, que, que, que a gurizada, né, a torcida, mandou aí para o Romildo. Então até uh, tá, tá um salve ali pro Bernardo Eboni Posser que postou isso aí no grupo que eu participo ali obrigadão aí Bernardo grande salve então aqui está a lista mano volantes Zabaleta, Baleta Jarlan Viter, Barreira, Alexandre uh, Meria, Coelho que tem uma grande chance aí do Grêmio estar trazendo esse jogador de Bruno uh, Bruno Henrique Maurício, José da Silveira, Felipe Augusto, Ramires. Cara, tem vários, vários. Vou aqui mostrando para vocês, então, ó. Tem vários jogadores, cara. Vários jogadores. Então, são esses aqui. Vocês podem pausar o vídeo e dar uma lida. Então, todos esses jogadores estão na mesa lá do Romildo, tá? Romildo Bolzan já está ligado, já, nesses jogadores. E vamos aguardar, então... Para ver se vamos ter algum nome dessa lista de repente sendo contratado aí pelo Grêmio. Hoje o César Cidade Dias falou sobre o Stuani, que os valores são muito absurdos. Eu também já achava isso. Que Stuane é uma, uma questão mais complicada, porque é um, os valores realmente assustam. Mas tem jogadores ali dessa lista que foi passado para o Romildo, por exemplo, que não assustam, cara, que são jogadores bons e que de fato não vão assustar. Então, contratações devem ser feitas. Paulo Luz ontem falou na entrevista coletiva que eles estão olhando para todo lugar, para todo canto, não somente fora do clube, mas também para a base, obviamente, para ver se sobe alguém. Acredito que nessa fala dele possa ser o Bob Sim, um dos que pode estar subindo, pode estar sendo mais aproveitado, porém, pode ter outros. E obviamente o Grêmio está olhando para fora e deve estar já com conversas com outros jogadores e em breve já deve ter alguma informação aqui. Beleza? Vou estar trazendo para vocês mais informações em breve, então se inscrevam no canal para vocês não perderem nada, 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 nada aqui no canal. E não se esqueçam de ativar as notificações, Vamos que vamos, rumo aos 200 mil inscritos, gurizada. Compartilhe esse vídeo nos grupos de WhatsApp, que eu sei que vocês ajudam bastante com isso. E... Não se esqueça também nas redes sociais aí, velho. Marlon LTG. Pra dar aquela moral monstro. Vai ter mais sorteio por lá. E no TagFoot no Twitter. Por enquanto, que em breve vai ser Marlon LTG também. Fechou? Então é isso aí, galera. Um forte abraço. Até o próximo vídeo. Que hoje vai ter mais uns dois vídeos aqui, eu acho, hein? Acho que é isso, hein? Então é isso aí. Forte abraço. Até o próximo vídeo. Falou. Fui.